cheguei em Floripa, enfim, primeira vez em Florianópolis, Santa Catarina, na Ilha da Magia. E olha só, fomos presenteados com esse final de semana incrível. A gente tá aqui na região da Lagoa da Conceição agora, estamos aguardando o restaurante abrir pra poder almoçar, que a gente tá com fome. Eu tô até com o meu look do aeroporto ainda, porque o check-in do hotel é só a partir do meio-dia, aí tem que esperar e tal. E como a gente alugou o carro, a gente deixou as malas lá no hotel e paramos o carro aqui por perto. Estamos passeando, né? Aproveitar, né? Conhecendo aqui a região. Já tô amando estar aqui. Vai ser muito bom e eu vou gravar esse final de semana aqui pra mostrar pra vocês como foi essa viagem. Então, acompanhe. Olha que coisa linda esses pratos. Esse daqui é um bacalhau com batatas ao morro. E esse daqui é uma salada de grão de bico com polvo. Gente, que coisa maravilhosa. Tá uma lindeza esse prato, hein? Estamos visitando o Forte de São José, aqui atrás do Forte. A gente está próximo à Jurerê Internacional e aqui tem uma paisagem incrível. Olha atrás de mim. Olha esse marzão lá atrás, que coisa linda. O nosso hotel tá lá no centro de Florianópolis. Então foram 24 quilômetros do centro até aqui, Jurerê Internacional. E aí a gente descobriu que tinha um forte aqui, o Forte de São José. A gente deu uma passadinha aqui, mas a gente já vai lá pra Jurerê Internacional. E a minha dica é, tem que alugar um carro, porque as coisas aqui são bem longe, sabe? As praias são longe, então não é uma coisa um do lado da outra. Então se você não conhece, fica a dica pra quem vai vir conhecer aqui pela primeira vez, como eu estou vindo. Eu achei que foi bem longe, assim, a gente pegou tipo uma rodovia, parece até que você tá meio tipo uma estrada mesmo, sabe? E agora a gente tá dando uma voltinha aqui na região do Forte, conhecendo aqui, tá quase anoitecendo e a gente tá sendo atacado pelos pernilongos. E o Forte dá acesso à Praia do Forte, né? Hoje não teve pôr do sol, o céu fechou logo depois do almoço. E aí ficaram essas nuvens por aqui, mas tá um clima super gostoso. E o passeio desse sábado começou com o quê? Com praia, né? A gente tá em Campeche. Aí a gente alugou um guarda-sol aqui, R$10 o aluguel do guarda-sol. E aí eu coloquei uma canga aqui. E aí tô sentadinha aqui na sombrinha, curtindo essa brisa gostosa. A gente veio com a ideia de ir pra Ilha do Campeche, que é aqui na frente. E aí a gente foi lá, né, perguntar sobre o passeio, pegar as informações sobre o passeio. E para cada pessoa é R$150 para atravessar num bote e aí ficar 4 horas lá na ilha. Só que a nossa ideia não era passar tanto tempo lá na ilha, sabe? É, ficar 4 horas lá, a gente quer ir para outras praias também aqui de Floripa, que a gente quer conhecer. A gente vai ficar um pouquinho aqui em Campeche e vai dar um pulinho em outra praia também, porque o nosso tempo aqui é curto, então a gente achou que não compensaria pagar R$150, que dizem que a ilha lá é maravilhosa, eu tô vendo daqui, bem bacana, dá pra fazer diversas trilhas, e a água lá é um azul assim, cristalino, digamos assim, que se aproxima bem da cor da água do Caribe. É uma das praias mais bonitas aqui de Florianópolis. Só que como a gente quer passear, a gente quer conhecer outras praias, a gente preferiu não ir pra ilha. Ei, paradinha para almoçar em Ribeirão da Ilha. Aqui é uma região de cultivo de ostras e também aqui é uma região assim mais açoriana, digamos. As construções são açorianas, tá? Remetem
as origens portuguesas aqui da ilha. Então aqui tem vários restaurantes, tá? Dá pra você comer ostras, moquecas, uma moquequinha. É esse o prato que a gente vai comer daqui a pouquinho. Tô aqui com uma fominha. E é muito gostoso aqui. A vista é maravilhosa e você pode comer em restaurantes que tem a vista para o mar. Eu vou mostrar aqui pra vocês a nossa vista aqui, a vista do nosso almoço. Que delícia! Um dia lindo que tá fazendo hoje, a dica é vir conferir o pôr do sol em Santo Antônio de Lisboa. Aqui é um bairro que é considerado um patrimônio histórico de Florianópolis, que tem as casinhas portuguesas, né, no estilo açoriano. E tá um sol, vocês estão vendo esse sol, né, maravilhoso. E aqui dá pra ver o pôr do sol, a dica é essa, vim aqui conferir o pôr do sol nessa praia. E aqui, nessa rua aqui atrás de mim, tem vários restaurantes, barzinhos, cafeterias, sorveterias. Então dá pra almoçar aqui, dá pra jantar, dá pra vir tomar uma cervejinha, fazer um happy hour. É um bairro bem gostoso aqui pra passear no final do dia. E dá pra fazer fotos lindas aqui, a paisagem é bem bonita mesmo. Hoje o domingo amanheceu mais nublado, tô naquela vibe, naquela preguicinha de domingo, sabe? A gente vai ficar mole, né? E tá chuviscando um pouquinho agora, não parece, mas tá chuviscando. A gente tomou um café no centrinho da lagoa, num café que se chama Café Cultura, é muito bom lá, gostei. E aí a gente veio aqui pra Praia da Joaquina. Uma praia que tá assim, batendo bastante, tá ventando bastante, né? O tempo tá mudando, então as ondas estão bem fortes. Mas essa praia aqui, ela é conhecida como a praia dos surfistas. E com vários surfistas aqui pegando onda, porque as ondas batem mais, né? E a gente tá ficando aqui, tipo assim, uma meia hora, uns 30 minutos. A gente vai subir naquela pedra ali agora, rapidinho, antes de ir embora. Não tá aquele céu azul que tava ontem, então acho que a galera ficou meio com a preguiça de vir pra praia. Então a praia ainda não tá muito cheia, tá bem gostosa aqui. Falei que tava chuvinha, né, que tava meio nublado, e aí, de repente, abriu um sol aqui, ainda bem, né? Da Praia da Joaquina, a gente já veio pra Praia Mole. E aí eu já peguei uma mesinha aqui no quiosque, né, pra sentar e ficar aqui curtindo essa brisa, né?
depois de fazer o tour por várias praias, a última parada de hoje, assim, de praia, de passeio de praia, é a Praia dos Ingleses. Estamos aqui, é um pouco mais de 4 horas da tarde, então já tô sozinho, mas agradável, né? Não tá aquele sol tão quente. Amanhã a gente tá de volta pra São Paulo, segunda-feira, né? Floripa é muito passeio, então, de praia, né? Tem muitas praias bonitas aqui pra se conhecer. Tem praias que dá pra ir com criança, tem praias que tá mais voltada pra surfista, mais pra pegar onda. Mas Floripa é muito bonita, tem praias muito bonitas aqui, paisagens bem bonitas, então vale a pena conhecer. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você curtiu essa viagem, deixe seu joinha aqui e também se inscreva no canal. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!